Beleza? Como é que estão? Tudo bem? Antes de eu começar esse novo React, é contra o Nando Moura, tá ok? Então, vocês por favor, ó, curtam, compartilhem, tá? E se inscrevam no meu canal, por favor, tá ok? Ajude o bom velhinho, tá? Então, seu Nando Moura, veja bem. Não faz isso não, camarada. Você tá muito chatinho. Tá chatinho demais. Quer dizer que você vai lá na rádio, certo? Aí você fala pra caramba. Só que o meu nome você não mencionou, né, numa rádio, você mencionou o nome do Lilo Vlog. Mas o meu nome você não mencionou, não. Mas fica jogando em direta, cara. Para com esse negocinho. É, eu não vou dar palco pra ele. Para com esse negócio. Não vou dar palco, não vou dar palco. Menciona meu nome, rapaz. Eu te falei sim. Se você quiser, você pode se candidatar a qualquer coisa. Faça isso antes que você perca todos os seus inscritos. Porque você tá colocando os pés entre as mãos, cara. Tá sim, colocando os pés entre as mãos. Ah, eu não tenho, como, eu tô cheio de dinheiro, cheio de dinheiro. Você vai cair sim. Sabe por que você vai cair, seu Nando Moura? Não é porque você está metendo o pau nesse ou naquela pessoa. É porque você está falando no nome de Nosso Senhor Jesus Cristo, cara. Você está usando o nome de Deus em vão. É por isso que você vai cair, seu palhaço ridículo. Entendeu? É por causa disso que você vai cair, usando o nome de Deus em vão, para ver se consegue mais gente para se juntar a você. Rapaz, fala meu nome, não tem problema não. Afinal, eu coloco o vídeo no YouTube, é para isso mesmo. É para ser visualizado e para ser assistido, sim, por alguém. Tá? Vai ser sim. Tá ok? Esse é o começo de tudo. Agora você vem falar, nossa, camarada, você vem falar falou lá do PT, falou do PT. Ah, que o PT não sei, querendo ensinar o PT. Ó, rapaz, deixa eu te falar uma coisa. Só quem está falando do PT, falando PT, é só você, mais ninguém. Os outros membros, que eram membros desse partido aí, eles não estão mais falando de PT. Não fala mais. Ele fala do fulano, do cicrano, do bertano. Fala assim, fulano, cicrano ou bertano. Ele não está mais falando de PT. Só quem está mencionando a palavra PT é você. Tá ok? E outra coisa. Você é um cara comunista raiz, certo? Se o que você falou na rádio é a realidade de você não querer se candidatar, você é um cara comunista raiz. Você está executando o comunismo, ao comunismo mais puro e tenro da coisa. Vou te contar um segredinho. Vou te contar qual que é o lema do comunismo, tá ok? Para você ficar ciente que o que você está executando é comunismo. Tá, raiz? O lema do comunismo é esse aqui, ó. Derrubar o poder a todo custo. De toda forma e todo custo. Esse é o lema do comunismo. O que é que você fez? Pelo tempo que eu estou te assistindo. Você tentou derrubar um presidente da República, que foi a presidenta lá, foi tentando derrubar e derrubar. Derrubar o outro presidente. Você colocou um presidente lá, ajudou a colocar um presidente, você está tentando derrubar ele. Isso daí é comunismo, cara. Derrubar o poder a todo custo. A pessoa que tem um pouquinho de ideia, ela vai falar para outra pessoa. Não. Aí você fala, não, não é, não, não é. Você faz uma premeditação do que a pessoa vai falar a seu respeito. Isso, vocês agora estão fazendo premeditação do que a pessoa vai falar a seu respeito e está falando, ela vai falar isso, ela vai falar aquilo, com coisa que a pessoa que vai falar alguma coisa de você vai falar justamente o que você está pensando que ela vai falar. De forma nenhuma. Eu vou te falar porque eu vou ter que defender meu Deus. Você usa o nome do meu Deus em vão. Você não acredita em Deus porque você é ateu. Tá ok? Um ateu não acredita em Deus. Você não é evangélico, porcaria nenhuma. Certo? Você é um baita de um ateu.
Entendeu? É ateu sim, não deixou de ser, não. Tá agindo tal qual. Não acredita na humanidade, só acredita na força do trabalho e você não acredita que foi um Deus que te deu tudo isso aí que você tem. Tá? Você não acredita que foi um Deus que te deu a vida. Não acredita nisto, cara. Você faz tudo, tudo que um ateu faz. Não acredita nessas coisas. Tá? Ah, antes de eu fazer esse react, eu fiz o primeiro para Paula Marisa. E vocês estão me dando um trabalho danado, mas eu não ligo. Eu não ligo para trabalhar, não. Tá? Vou continuar fazendo react assim. Agora, veja bem. Se candidata, cara. Se candidata sim. Vai lá ganhar sua grana. Ah, não. Você não quer se misturar? Você não quer se misturar com essa... O que você está achando? Você está achando que você está fazendo diferente do cara perverso que esteja no poder? De forma nenhuma. Certo? Outra pessoa pegou falando assim, ah, nossa, ele está se rebaixando, se misturando com aquela outra pessoa. Não, ele foi procurar um rádio, porque está caindo toda a audiência dele e ele tem que fazer com que ela volte. Foi isso que você foi fazer. Só que na hora que você for falar suas coisas lá, fala de mim, cara. Pode falar. Não fica aí jogando, sabe, indiretinha pra gente, não. Que eu fico machucado com a coisa que você tá falando. Entendeu? E aí eu vou ter que fazer um react contra você. Você estava falando de mim, sim. Cara, naquilo lá. Naquela ida pra rádio. Tá? E outra. Sério mesmo. Você está falando que o que acontece no Twitter é falso? Que eu estou dando lá respostas para as pessoas lá. Eu sou fã do Twitter. Ele, se você quiser saber, foi uma rede social ótima. Você fala com todo mundo. Não fica com essa papagaiada igual acontece nas outras redes sociais. Ah, você foi falar do Instagram? Eu tenho seguidor no Instagram e eu nem sigo lá. Eu nem mexo lá. Tenho seguidor. Tem um bocado de seguidor lá. E nem mexo naquela porcaria. Os seguidores apareceram lá por si só. Eu nem converso. Apareceu o seguidor lá. E sem contar uma coisa. O Instagram, ele é do mesmo dono do Facebook. Você não sabia? Se você não está feliz com o Facebook, você também não vai ficar feliz com o Instagram. A única proposta que deu pra gente foi o Twitter. Certo? Foi o Twitter. E o Twitter é ótimo. Não tem que falar mal dele. Só não gosta desse negócio de dar ban pros outros. Acho que é uma coisa que ele devia parar com isso aí. De deixar o cara dar ban pro outro. Que é uma coisa que eu não concordo. Não concordo com ban. Ah, eu vou te mencionar uma coisa a respeito de um ban. Tá certo? Olha aqui, seu Nando Moura. Você disse que é um cara inteligente. Você sabia que isso é uma pirâmide? Você sabia que essas redes sociais são pirâmides? Não sabia. Ou se sabia, finge que não sabe. Você está lá no topo da pirâmide. Tá sim. Você está no topo da pirâmide ali. Está um poucos degraus abaixo da pirâmide. Sabe o que você não pode fazer, seu Nando Moura? Eu não estou falando esse negócio de dar ban, não é por mim. Sabe o que você não pode fazer quando você está lá no alto? É arrancar o tijolo que está pelo lado de baixo. Não, arranca o tijolo que está pelo lado de baixo, que desaba tudo, cara. Cai tudo aquilo lá. E você está lá em cima. Quem vai se machucar mais com isso, com essa queda, vai ser você. É por isso que eu estou falando para as pessoas não dar ban nas outras pessoas. Certo? Se você não quiser falar com ela, ignora aí. Eu não vou falar com esse cara, não vou nem ler. Certo? Só isso que você faz. Não vai dar ban na pessoa que você vai estar se prejudicando, seu pateta. Começa por aí, ó. Você apresenta um vídeo pra mim. Eu vou te explicar o raciocínio pra você ver que o que eu tô falando eu tenho razão. Tá? Não é por estar machucado, não. Tá? Seguinte é esse aí, ó. Eu tenho os meus seguidores, beleza? Mas esses meus seguidores não me seguem porque eles não gostam de você. Talvez eles iriam gostar de você. Sabe por quê? Porque eu tô conversando com você e você colocou lá um vídeo... E eu vou compartilhar o vídeo. Com quem que eu vou compartilhar, seu Nando Moura? Com os meus seguidores. E aí os meus seguidores, se gostar de você, vai lá pro seu canal.
Entendeu? Isso também. Ah, eu vou lá ver o Nando Moura também. Certo? Aí se você faz um ataque à minha pessoa falando para não assistir o meu canal e você chega lá e fica me dando ban, sabe o que você está fazendo para você? Acabando com a sua visualização. Todas as pessoas que me seguem não vão mais te seguir, porque eu não vou mais passar conteúdo seu para elas. O raciocínio é esse. Você não pode destruir a base da pirâmide. Maluco, você é um cara que eu não vou alcançar tão cedo. Certo? Não vou alcançar, mesmo que eu queira, eu não vou alcançar você tão cedo. Então você não pode destruir a base da pirâmide. E não é porque eu sou pequeno e estou precisando de visualização. Não é por conta disso, não. É porque a coisa real. Como é que você destrói o alicerce de uma casa, rapaz? Uma hora o camarada que criou a rede social, ele com tanto dinheiro, ele vai embora para outro lugar, monta outra rede social, ele não está nem se preocupando com isso. Ele vai indo até o quando durar. Agora você chega ali, passa essa proposta e fica, não, eu dou ban mesmo. Não, não sei o que, eu dou ban mesmo. Rapaz, acorda para a sua vida. Eu tenho meus seguidores que não vão te seguir porque você me deu ban. Eles não vão te seguir. E como é que você vai ter sua audiência? Cabaço. Diz aí. Se você depende da gente, é uma pirâmide, Nando Moura. É uma pirâmide, não. Para de fazer essa treta. É uma pirâmide. Você não pode destruir a base da pirâmide. Falou? O meu react é pra isso aí. Fala meu nome, maluco. Fala meu nome porque eu tenho nome, não sou robô, não. E lá, o Twitter é de verdade, sim. Ele é de verdade porque eu comento lá. Eu fico comentando das pessoas. Quer dizer que você está falando que eu sou de mentira, rapaz? Se eu estou te dando. Tô reagindo aqui contra você? Então, é de verdade, sim. O que eu falo é real. Tá ok? Esses dias até briguei com a Camila Abdul. Por quê? Porque ela tá fazendo uma coisa, tá falando outra. Ela tá achando que quem tá aqui é só. Ela acha que não é de verdade também? É de verdade sim, sou de verdade sim. Não sou robô não. E para com essa história de chamar os outros de robô, hein? Para. Falou? Um abraço.